Nômade, eu tava à sua espera. Que bom que você veio. Achava que era isso que ia acontecer quando a Sentinel chegou. Você se imaginava fazendo isso? Quem estiver ouvindo, aqui é Haruhi Ito, falando em nome dos exilados. Nós defendemos a Uroa da ocupação ilegal da Sentinel. Eles usaram força máxima contra um dos nossos postos avançados. Houve muitas... bom, baixas. Aqueles fascistas mataram muitas pessoas de bem. Engenheiros, cientistas, pessoas que abriram mão do próprio conforto para lutar contra a tirania. Eles não vão parar até matar todos nós. Mas não importa o preço. Nunca deixaremos de defender as pessoas. Mostraremos à Sentinel que nós não desistimos. Nós somos a resistência. Estamos nos organizando para atacar alvos específicos das forças deles. Nada pode dar errado. Pedimos a ajuda de todos em Auroa. A Sentinel vence se ficarmos separados. Mas unidos... somos invencíveis. Aí, Brutamontes. É isso aí. Fico feliz que esteja com a gente. O Storm reduziu bastante o nosso contingente. Precisamos atacar a Sentinel rápido e com força. Então selecionei alguns alvos importantes. Meus homens têm instruções detalhadas. Entendido. Mas tenho que dizer, você cresceu bastante. Bom... ainda tem muita coisa a ser feita. Ito e a galera dela vão precisar de ajuda. Você se imaginava fazendo isso? Achava que era isso que ia acontecer quando a Sentinel chegou? Vai, depois do meu jeito de reagrupar.
roncando a noite toda, feito um idiota. Os turnos estão me matando. Espetacular. Inimigo posicionado bem ali. Marcando o infiltrador. Temos uma torreta automática. Positivo, entrando em posição. Certo, indo até o alvo. Indo para a posição. Alvo inimigo na mira. Ah, oh, não! Soldado! Belo tiro, Intercost. Vamos te levar para um lugar seguro. Temos um. Logo ali. Localizei um inimigo bem ali. Nada, mano. Agora você tá querendo se exibir. Infiltrador no objetivo. Olha, eu podia estar no alojamento vendo a minha série. Inimigo identificado por ali. Hein? Entendido, indo até o alvo. O seu comando, Leader Ghost. De olho no VIP. Tô de olho no comandante. Eu podia te falar.
Silêncio. Vamos sair daqui agora. Estive em 6 campanhas no Oriente Médio. Recebi medalhas de bravura em combate. O que eu tô fazendo cuidando de prisioneiros? Ainda estamos com os prisioneiros sob controle. Nada mudou. Vê aí se não tem ferrugem nas suas armas. A maresia é forte aqui. Com certeza, senhor. Se acalma. A gente vai vazar daqui agora mesmo. Eu já perdi a paciência. A gente não vai achar nada aqui. Eu não tô ganhando bem pra poder fazer isso. Mesma coisa, filho. Quando a gente vai fazer o rodízio de tudo? Cara, se você ficar aí com um sniper de plantão, não é justo, mano. Cara, ele achou que ele deu meu café do lado da torre do poço. Até que tão ótimo.
Belo tiro. Achei um inimigo. Prisioneiros civis. Eu já vi trabalhos inúteis antes, mas isso... Vambora. Thank you.
Eu vou te tirar daqui. Vambora. Opa, tudo bem? Nomad, ainda bem que você está com a gente. Estou feliz de ajudar essas pessoas. Mais gente desapareceu e temos certeza de que serão interrogados. A gente não pode arriscar revelar a localização de mais nenhum esconderijo. Nagoro está rastreando a movimentação dos prisioneiros. Mandamos as coordenadas assim que forem verificadas. Tranquilo. Vamos salvá-los.